Monociclo elétrico X8, fibra de carbono, roda aro 16, luzinha de LED, não tem luzinha pra fora como os outros modelos. Aqui liga, ele faz um apito, ó. Exatamente assim, a luzinha fica vermelha. A gente desliga, ele apaga o painel. Aqui mostra o nível da bateria. É, aqui vem uma pontinha de gel aqui. Não tem muita utilidade, só para mostrar a marca mesmo. É de fibra de carbono. É, a gente vai dar uma testada nele. Várias falam, várias pessoas comentam, mas é isso aí. Mobilidade, praticidade e carrego da bateria de lítio, menos de 20 minutos, exatamente. Exatamente. Eu sou o Luiz Primo do Capão, então segue nós e deixa seu like, é certo, irmãozão? Vamos treinar aí e testar o negócio aqui, certo? Primeiro test drive do monociclo elétrico X8. Shows how it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Run, roll, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real time. Talk about the real climb, passionate in real rhyme. Steal time back from my 9 to 5. Taking back my fucking life, I just wanna feel alive. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said, I never get fucked. Não é muito difícil, mas a princípio você tem que treinar com a rodinha. Tem uma corda de segurança também, tá? E dessa forma você consegue se equilibrar e aprender melhor. E depois que você consegue aí dar uma volta no dia. É isso mesmo, rapei minha cabeça porque não estava mais querendo desapegar do mundão, pra falar a verdade. A gente é apegado muito a coisas materiais, beleza. Aí a gente fica boluso, porque a gente não dá valor a porcaria nenhuma. Assim, a nossa aparência relacionada a quem tá careca, ou quem tá gordo, ou quem tá usando roupa de marca, ou quem não tá, né? E na verdade a intenção não é essa. Então, tamo aí fazendo um videozinho, certo? Tô malhado mesmo, papai. Segue o bonde. E tamo aí, ó. E ele esse anda bem mais rápido do que os outros X alguma coisa. Esse é o X8. Tá de boa? Naldo do Rip It Rap. Só de boa na lagoa?